falsa tecnologia. Já repararam na velocidade com que a tecnologia evolui? Se hoje tenho um carro novo, ano que vem será visualmente ou tecnologicamente ultrapassado. Se compro um televisor de tecnologia recém-lançada, em meio ano não será mais nenhuma novidade. Adquiro um computador sabendo que mês que vem estará superado em algo. Rápido, não é mesmo? Não, não é mesmo. Acreditamos que a tecnologia evolui rapidamente por compararmos com tempos já há muito passado. Na verdade, a evolução da tecnologia atual é intencionalmente muito lenta. Não estamos caminhando tecnologicamente na velocidade adequada à nossa época, ou o avanço não nos é apresentado. Vou lhes dar um exemplo. O automóvel. O automóvel é, em sua essência, um veículo de transporte terrestre. Inicialmente eram as bigas, logo tínhamos as carruagens e hoje temos o carro. O carro é um veículo de transporte terrestre que utiliza o motor para se mover. O motor é uma máquina que converte formas de energia em energia mecânica. Há mais de 100 anos atrás foi inventado o carro que utiliza um motor para se mover. Esse motor, inicialmente a vapor, foi logo substituído por um que transforma a energia de explosões de pequenas câmaras em energia mecânica. As explosões nessas pequenas câmaras eram alimentadas por um combustível líquido rico em hidrocarboneto, a gasolina. E assim é até hoje. Se alguém for agora a uma concessionária comprar um carro popular novo, estará adquirindo um legítimo calhambeque moderno. A indústria automobilística se preocupou em desenvolver artigos tecnológicos em seus carros. Evoluíram no conforto, no desenho, na aerodinâmica, no desempenho e em itens cheios de luzes e bip-bips que nos dão a impressão de estarmos com um carro super moderno. Porém, a essência mecânica é a mesma dos clássicos calhambeques, motores movidos a explosões. Máquinas cheias de óleo mineral para retardar o desgaste desta tecnologia rudimentar escondida debaixo de um capô e capas de plástico. Comparar um Fusquinha a um Fórmula 1 parece um absurdo, mas não é, pois em suas essências mecânicas são a mesma coisa. E isso acontece porque as indústrias de energias que alimentam essa tecnologia rudimentar precisam que ela permaneça, pois se essa tecnologia for totalmente substituída, como irão comercializar com eficiência seus produtos explosivos? Tomem como base um outro veículo terrestre, o trem, que na mesma época em que o carro a gasolina foi inventado, o trem era movido a vapor e hoje temos os maglevs, trens elétricos que levitam sobre trilhos magnéticos em altíssima velocidade. Em tudo que se vê relacionado à tecnologia, está embutido o fator desgaste programado para consumo cíclico. Ou seja, temos a tecnologia para fabricar televisores que resistam talvez 20 vezes mais que os televisores oferecidos no mercado, com qualidade de imagem considerada o ápice da tecnologia digital visual. Poderíamos estar comprando computadores à prova de desgastes e com desempenho que não necessite de atualizações em nada por vários e vários anos. Poderíamos adquirir produtos que não necessitaria de troca por um novo por anos e anos, e em muitos casos, por toda a nossa vida. Porém,
O que alimenta e enriquece a indústria é justamente o desgaste programado de seus produtos. Ou quebrarão, ou se tornarão ultrapassados e obsoletos intencionalmente. Acreditem, a tecnologia do televisor LED há muito tempo tem um substituto. Antes mesmo de ser lançado no mercado, já existe um substituto. É uma questão de tempo, motivação ao consumo e necessidade de competição industrial que farão com que coloquem no mercado um televisor superior. Isso é o que chamam de segredos industriais. Pois toda grande indústria tem sempre um plano B para competir e enriquecer com o consumo rotativo.